Ajuda algum inimigo que desapareceu. Tira o banco. Som. Mano, aqui é Aiki. E aí, mano? Aiki, Aiki, para a minha vida. Já mandou aqui logo uma sala de bem. Quando não tem muita gente, eu vou te assinar a minha vida. Antes eu vou andar em cima. E aí, como é que é a camada muito vizinha, mas não quer fazer uma boa coisa? Oi, é, você não pode fazer uma boa coisa? Da catão? É, a gente tem que fazer uma boa coisa. Vou lhe dar um caso aí, papai. Acho que não vai comer, assim não, mamãe. Sei não, Zu. O que é andar com esse papo? Sana, mas não vai fazer que essa matada não está com a chave, vai ter que ir lá. Ainda para o mês. Acho que não vai comer, não vai comer, não vai comer.